Bom, eu acredito que o papel da transformação digital dentro de uma empresa, ele é fundamental hoje nas empresas, principalmente pós-pandemia, em que as velocidades das coisas ficaram ainda maiores, mas eu acredito que não há como fazer a transformação digital de uma empresa sem pensar e sem preceder esse processo de uma transformação cultural da própria empresa. Então, trabalhar a cultura da empresa, tentar trabalhar a comunicação da empresa para explicar aos profissionais da empresa o porquê que aquilo está sendo feito, o porquê as tecnologias estão sendo implementadas, o como que elas serão implementadas, o quão conectado essas tecnologias estão com o planejamento estratégico da empresa, com os objetivos da empresa, com o valor que vai ser gerado ao cliente, é um ponto fundamental e que tem que preceder qualquer plano de ação para trabalhar a transformação digital das empresas. Para mim, o papel das pessoas que estão envolvidas nesse processo, não apenas da área de TI, mas das outras áreas, ele se torna fundamental no momento em que ele começa a enxergar a tecnologia não como um fim, mas como um meio para levar valor para o cliente, para conseguir fazer com que o cliente tenha maior facilidade de fazer negócio com você, tenha menor custo daquele negócio que foi feito, porque ele foi otimizado, ele foi de alguma forma automatizado e conseguiu chegar no cliente de forma mais acessível e de forma mais eficiente do que eles vinham chegando antes da transformação digital.